Fala galera do canal, beleza? Quem fala é o Johnny do Futebol Elite. Hoje, como toda quarta-feira, eu trago aqui pra vocês especial Campeonato Carioca da Segunda Divisão. Hoje é a respeito sobre o Friburguense Atlético Clube. Se você já gosta desse tema, deixa seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber os conteúdos e bora para o vídeo. O clube do Friburguense Atlético Clube nasceu no dia 14 de março de 1980. 43 anos de história. Seu principal estádio é o Eduardo Givinen, com capacidade total de 6.500 lugares e sua localização é em Nova Friburgo, no Rio de Janeiro. O clube surgiu após a fusão do Fluminense Atlético Clube com o Serrano, ambos de Nova Friburgo. E os seus fundadores são Francisco Sampaio e Jorge Tufi El Taik, João Bisotti, Ernesto Pefaria e Zé Henrique Leal. E em 81, o clube vira profissional estreando pela segunda divisão do Carioca. E o clube possui dois campeonatos da segunda divisão Carioca, que foram em 97 e 2019. E o Hugo, ex-São Paulo, já passou pelo clube do Friburguense Atlético Clube. Então é isso, falando a respeito sobre o time do Friburguense, semana que vem tem mais falando a respeito sobre o Campeonato Carioca. Eu espero que vocês tenham gostado, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, ativando o sininho de notificação para receber conteúdos. E encerrando aqui a transmissão, fiquem todos com Deus e fui!